gente, vamos pegar 15 cabelos limited grátis aqui no Roblox. Entre eles, vamos ter cabelos femininos e masculinos. Sério, gente, esse vídeo tá cheio de cabelos. E o último jogo é o melhor de todos. E o desafio de hoje é comentar a palavra roxo aí nos comentários. Todo mundo comentava, tá dando um coraçãozinho. E já aproveita, se inscreve e deixa o seu like. Estamos rumando 200 mil inscritos. O primeiro jogo se chama Coral Candy Tower. Esse jogo daqui. Lembrando, todos os jogos vão estar na descrição do vídeo. Bom, pessoal, já entrei dentro do mapa. E aqui, basicamente, o que foi dito pelo dono do criador do mapa, ele postou lá no Discord dele, que eu vou estar deixando aí pra vocês. Ele basicamente disse, pessoal, que ele teria que estar postando esse cabelo, no caso, acho que seria ontem ou hoje, tá? Seria entre ontem e hoje. Só que, infelizmente, ele acabou não conseguindo colocar o cabelo, tá? Que eu já vou mostrar pra vocês qual é. Porque ele acabou ficando um pouco mal, ficou doente. E aí, ele vai estar lançando o cabelo, talvez, amanhã ou no sábado, tá? Você precisa ficar por um período de duas horas e meia dentro do mapa, paradinho, esperando, até dar a quantidade de tempo certinho pra você estar pegando o item, beleza? Então, provavelmente, entre amanhã, que no caso é sexta-feira, e no próximo sábado, ele esteja lançando esse cabelo, tá? Mas aí, pessoal, assim que ele lançar certinho, eu acabo avisando aí pra vocês. Mas caso vocês também queiram estar entrando tanto no meu Discord ou no Discord do criador, porque ele vai estar avisando, eu vou estar deixando aí pra vocês no link da descrição, beleza? E esse daqui, pessoal, é o cabelo que você vai poder estar ganhando no mapa. Sério, ele é extremamente lindo, pessoal. Olhem só esse cabelo. Vai falar que não parece que você pagou muitos Robux pra ter ele. O próximo jogo se chama The Circle Game. Esse jogo daqui. Pessoal, assim que você entrar dentro do mapa, a primeira coisa que a gente vai estar conferindo são os cabelos. Pra gente ver eles, a gente clica nesse botão do GC. Aqui a gente consegue ver todos os itens que estão disponíveis. Temos esse cabelo aqui, que ele é um cabelo cor-de-rosa muito lindo. E entre eles, a gente tem outros itens, que também são muito lindos, como esse ursinho, tem esse copinho aqui rosa, esse ursinho super fofo, e também tem esse patinho, e esses dois novos itens também muito lindos. Eles são as coisinhas mais fofas, inclusive a gente consegue ver até mesmo o cabelo aqui. E sério, né, gente, eu sou um pouco suspeita pra falar que esse cabelo, pra mim, é um dos mais bonitos do vídeo. Mas calma que tem muito mais ainda. Vamos lá, pessoal. Pra gente tá pegando ele, a gente precisa daqui, olha, de um total de 225 mil de timers e 55 de vitórias. E como que a gente pega isso? Se você perceber aqui em cima, a gente tem esse timer aqui contando. Quando zerar esse timer, a gente vai estar ganhando ao total de 2 troféus e de 1.500 timers. E pra gente conseguir finalizar esse timer, a gente pode sim andar, a gente só não pode sair dentro desse círculo. Eu posso andar tranquilamente aqui em volta do círculo, eu só não posso sair, porque senão o timer reseta, beleza? E aí, pessoal, a gente começa a ganhar mais timer só da gente estar jogando o minigame, tá vendo? Olha, eu não tô fazendo nada e já tá subindo o meu timer, então a gente consegue fazer isso mais rápido. Mas pra gente acelerar ainda mais o processo, a gente tinha a parte dos códigos. Se você entrar aqui, olha, no Twitter desse jogador aqui, a gente consegue estar encontrando alguns códigos que podem te ajudar. Então, caso você queira dar uma conferidinha, você pode ir lá tá vendo, tá bom? Mas pra gente também poder acelerar esse tempinho, a gente tem a opção do obby, clicando nesse botãozinho aqui da bandeirinha. Ele vai estar te mandando para este obby daqui. E aí, pessoal, você vai ficar aqui jogando esse obby, olha, deixa eu mostrar pra vocês, ali é o final. Então, se a gente chegar ali, a gente também vai estar ganhando algumas recompensas. Então, eu recomendo que você faça, assim, esse obby, porque ajuda bastante. Eu vou estar finalizando aqui o obby pra mostrar pra vocês que a gente consegue ali uma quantidade de pontos que é bem útil. Beleza, pessoal, eu já cheguei aqui no final e ganhei 750 pontos. Inclusive, pessoal, a gente, além desses pontos, fica aparecendo aqui, olha, na tela, alguns desses círculos. Se eu clico nele, eu vou ganhar essa quantidade de pontos que apareceu. Sério, gente, olhem só que cabelo lindo que ele ficou. Ele é todo em degradê cor de rosa. Eu amei demais. O próximo jogo se chama Dance for UGC. Esse jogo daqui. Então, pessoal, já entrei aqui dentro do mapa. E, bom, pra você tá conseguindo pegar os itens desse mapa, você consegue tá colocando aqui, olha, no UGC Store. Clicando aqui, a gente consegue conferir todos os itens que estão aqui no mapa. Lembrando, tá vindo muita novidade ainda nesse mapa, então se preparem. Vamos tá vendo primeiramente os que estão disponíveis, é claro. A gente tem esses dois cabelos masculinos, tá? E também temos esse cabelo aqui
feminino, e esse daqui também feminino, tá? E tem outro também, na verdade, só que ele já acabou. Esses que estão escritos com sold out, significa que já acabaram, infelizmente. Todos esses daqui, olha, estão tudo aparecendo, ou seja, só nesse mapa, a gente consegue pegar ao total de 4, gente, 4 cabelos nesse mapa, 2 masculinos e 2 femininos. E aqui você consegue ver o preço de cada um, tá vendo? Esse aqui custa 850 mil e esse daqui custa 1 milhão e 200, se eu não me engano, tá? Desculpem aí a matemática. Vocês conseguem ver que aqui em cima eu tenho a parte do frame, tá bom? E pra você tá conseguindo farmar isso aqui, você só precisa clicar aqui na opção do dance, que tá até com esse certinho aqui já apontando. Se eu clicar aqui, eu vou começar a fazer essa dancinha aqui, gente. E eu tô aqui com as inscritas, pessoal. Inclusive, se você não me segue no Roblox, já aproveita e me segue pra aparecer aqui no canal junto com a galera. Além disso, a gente consegue ver aqui, olha, a opção do timer dance, tá vendo? E aqui a gente consegue ver quanto tempo ainda falta pra gente dançar. E ou seja, a cada 20 minutos que a gente fica dentro do mapa, a gente ganha 5 mil troféus, beleza? Mas pra acelerar esse processo, a gente tem aqui a opção das daily. Todo dia que você entrar dentro deste mapa, você vai conseguir tá pegando um desses itens. E também temos aqui a opção das roletitas. A roleta você ganha a cada 5 minutos. E se você rodar a roleta, você pode estar ganhando várias coisas. Você pode estar ganhando troféus, você pode estar ganhando boost, você pode estar ganhando moedas, ou até mesmo um desses itens aqui, ou esse petzinho também. Aproveitando que a gente já tá falando de pet, você também pode ter um pet igualzinho a esse daqui que eu tenho, ou igual das meninas que elas têm. Pra você estar conseguindo eles, você só precisa vir aqui, ó, em Open Eggs. Aqui a gente tem esses ovinhos que você pode comprar com esses troféuzinhos. E eles te ajudam a diminuir a quantidade de segundos por tempo. Olha, tá vendo que eles diminuíram? Então eles ajudam bastante. E pra equipar eles, é só vir aqui na opção de pet e você vai estar equipando. E além disso, tem essas coisinhas que aparecem aqui na tela, que se você clicar, você consegue aumentar mais a sua fama. E esse daqui são os cabelos que você consegue estar ganhando dentro do mapa. E também tem esse daqui que é na versão branquinha. O jogo se chama Apple Difficulty Charge Up. Esse jogo daqui. Bom, pessoal, já entrei dentro do mapa. E aí, quando você entra no mapa, você já consegue estar vendo aqui, olha, o Free UGC, que é esse cabelinho daqui. Ele é muito fofo. E pra estar conseguindo ele, a gente só precisa fazer 2 desafios. No caso, jogar o jogo por 1 hora e tá chegando no level 90. Eu já consegui os timers, porque eu fiquei bastante tempo nesse jogo pra ficar jogando. E aí, depois que você chegar no level 90, você vai estar ganhando esse lindo cabelo. Bom, pessoal, pra você tá conseguindo o level 90, você vai ver aqui, olha, que tem a partezinha do obby. E, basicamente, você precisa completar todo esse parkour, tá vendo? Ele vai subindo até lá em cima e tudo mais. E, gente, sério, no início ele vai ficando fácil, aí do nada vai ter uns desafios que vão ser mais difíceis, mas você passa naquelas. E aí vai sendo assim, gente, esse jogo também tem um pouquinho ali de ficar tentando alguma hora até você conseguir. E esse daqui é o cabelo que você consegue tá ganhando dentro do mapa. O jogo se chama Click for UGC, esse jogo daqui. Pessoal, já entrei dentro do mapa, e pra gente tá conferindo os itens, a gente pode estar clicando na parte do GC. Aqui a gente consegue ver vários cabelos, sério, gente. Só nesse mapa a gente consegue estar pegando 8 cabelos. Bom, pessoal, se você perceber, cada cabelo desses tem uma quantidade ali de cliques. Então esse aqui, ó, 433, 650, 475 e tal. Então você tem que ver a quantidade de cliques que é necessário. E pra conseguir esses cliques é só você ficar clicando na tela, que você já vai estar conseguindo acumular esses cliques. Mas pra gente acelerar esse processo, você também pode estar usando um autoclique, que vai acelerar esse processo e vai otimizar muito mais o seu tempo. Mas além deles, pessoal, a gente tem outras fontes para deixar esse jogo um pouco mais rápido. Entre eles, a gente tem a parte dos presentes, que aqui, olha, se a gente ficar 10 minutinhos, a gente ganha esse presente, e se a gente ficar 1 hora, a gente ganha todos esses presentes, tá bom? E lembrando, se você sair do jogo, eles resetam, então você não pode sair do jogo, porque senão o timer vai resetar. A parte dos pets, que são esses daqui, olha, a gente tem esses pets, e eles também ajudam a deixar os cliques mais rápido. Olha, agora os meus cliques vão começar a subir bem mais rápido. Caso você não tenha um pet, você pode vir aqui, olha, nessa parte, e tá comprando um desses dois aqui, que você pode estar ganhando alguns pets que te ajudam bastante, pessoal. E além disso, a gente também tem aqui a parte dos códigos. Se a gente colocar o código que se chama Update 2024, você consegue estar pegando ali um dos códigos que vai te dar, acho que, se eu não me engano, mais de 10 mil cliques. Então ajuda bastante. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!